Alopecia areata. Você já ouviu falar nessa doença? Ela é caracterizada por uma queda de cabelo rápida que normalmente ocorre aí na cabeça, né? E mais que também pode acontecer em outras regiões do corpo que tenha pelos, como a sobrancelha, a barba, as pernas e os braços. Em casos raros, pode acontecer de que a queda do cabelo seja no corpo inteiro, ou seja, pode acontecer que caia todos os pelos do corpo inteiro, quando é chamado aí de alopecia areata universal. A alopecia areata, ela não tem cura e o seu tratamento depende muito da gravidade da queda capilar, mas normalmente é feito aí com injeções e pomadas que são aplicadas no couro cabeludo, tá? Para poder estimular o crescimento do cabelo, sendo importante que o tratamento seja feito e orientado, óbvio, pelo dermatologista. As da alopecia areata, elas são desconhecidas e pode e porém acredita-se que seja aí uma situação multifatorial que pode estar relacionada aí com alguns fatores que pode ser os fatores genéticos, as doenças autoimunes como o vitiligo e o lúpus também, o estresse, a ansiedade e alterações na tireoide. É importante que a causa relacionada com a alopecia seja identificada, porque assim ela é possível iniciar para poder solucionar a causa, que pode aliviar os sintomas e favorecer o crescimento novamente do pelo. Mas como identificar aí a alopecia areata? Bom, ela pode ser identificada, a queda de cabelo pode acontecer a qualquer lugar do corpo, né, como já havia dito, que tenha pelo. No entanto, é mais comum que seja verificada a queda de cabelo na cabeça, no local em que há perda de cabelo, e é normalmente verificada a formação de uma placa única e redonda, lisa e de pele brilhante, tá bom? Apesar de ser verificada a ausência de cabelo, os folículos pilosóficos não forem destruídos, né, que é assim que são chamados, por isso é possível que essa situação seja revertida através do tratamento adequado. Além disso, é muito comum que quando o cabelo ele volta a crescer nessa região, ele tenha a cor branca, mas depois passa a ter a coloração dele normal. Porém, pode voltar a cair depois de algum tempo, tá bom? Então, ao tratamento, a escolha dele deve ser feita junto com o dermatologista de acordo com o grau aí da alopecia, né? A causa relacionada dela, podendo aí ser recomendado o uso de injeções de cortisona, que são aplicadas uma vez por mês na área onde houver essa queda de cabelo, juntamente com as injeções. O paciente também pode usar creme ou loções para poder aplicar nessa região afetada, tá? Em casa, óbvio. Também pode ser usada em loções líquidas que devem ser aplicadas por dia nessa região com a perda de cabelo, mas não é eficaz nos casos de perda total dos pelos, tá? Também tem aí a antralina, que é vendida na forma de creme ou pomada, que deve ser aplicada na região aí afetada, podendo causar alterações na cor da pele. A concentração a ser comprada, o tempo de aplicação desse medicamento, óbvio, deve ser feito com a orientação do seu dermatologista, ou seja, do seu médico. Casos mais graves e de perdas em várias regiões do corpo pode ser tratado com o uso de medicamentos corticoides e de imunossupressores, de acordo com a orientação do seu médico. Chegou até o final e comente aqui. Você conhece alguém aí que tem alopecia areata, ou até mesmo você, comente aqui embaixo. Eu peço muito a ajuda de vocês para que vocês comentem nos vídeos, que vocês deixem bastante like e também compartilhem nas suas redes sociais, não só o canal, os vídeos do canal aqui, mas como as redes sociais da Artrite, tá bom? E se você não é inscrito aqui no canal, eu te convido para se inscrever, tá? Aproveita para se inscrever, ative o sininho e todas as notificações para que você possa receber os vídeos aí do Artrite, que é de segunda a sexta-feira, tá bom? Um beijo no seu coração, comente, compartilhe, curta e sejam todos bem-vindos ao Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. A gente se vê no próximo vídeo. Não se esqueça de colocar aqui embaixo qual é a sua cidade aí de onde você está vendo o vídeo. Um beijo no coração.